Você pode ganhar essa linda DR160 0KM ou R$ 16.000 por apenas R$ 29,90. Teremos ainda mais 4 prêmios nessa ação entre amigos. Veja na descrição do vídeo. Restam menos da metade das cotas disponíveis. Corre lá no WhatsApp 17996706484 e garanta a sua cota. Fala aí, galera, não deixa de fazer seguro para sua moto, hein? Link com desconto na descrição e também o contato do melhor corretor do Brasil, nosso caro amigo Guto. Fala aí, galera, como é que vocês estão? Tudo tranquilos? Rapaziada, eu tô aqui na Triumph de São José do Rio Preto. Aqui comigo tá o vendedor Miguel. E aí, Miguel, Fala, tranquilo? beleza? Muito prazer, sou o Miguel, executivo de vendas aqui da Triumph. Hoje a gente vai mostrar para vocês essa novidade, essa moto que é exclusiva, chegou aqui pra gente na Triumph, galera. Street Triple 765RS. Galera, essa moto aqui, ela já apareceu numa outra cor aqui no canal. Tá chegando uma nova versão aí lá, é mais pro meio do ano, né, Miguel? Isso, Deve estar aqui. Perfeito, segundo semestre. Essa aqui vai ser o último modelo dessa geração a ser apresentada na loja. Depois vai vir os novos modelos, que também tão lindo. Eu vou falar para vocês a verdade, eu tô muito tentado a pegar aí a cor vermelha que vai estar chegando aí lá para junho. Eu vou mostrar um pouquinho dessa moto para vocês. Não vou fazer uma abordagem tão técnica, porque já foi feito isso em outro vídeo, galera. Vou ser um pouco mais objetivo, mostrar os detalhes da moto. Lembrando que ela conta com um conjunto totalmente premium, suspensão invertida, o freio da Brembo, disco duplo. Aqui ela possui 5 modos de pilotagem, galera. São 5 modos diferentes aí para você estar pilotando a sua moto. E ainda conta com quick shifter para cima e para baixo. Olha que beleza, na categoria é difícil você pegar uma moto que tem quick up down. E ó, vou falar a verdade para vocês. Ela tá com um preço muito próximo da CB650R que eu já tive, já apresentei no canal. Fiquei um tempo com ela, tem vários vídeos aqui para vocês verem o tanto que eu já explorei aí de vídeos com a CB650R. Excelente moto. A diferença é que essa aqui é uma 3 cilindros e eu considero ela muito mais completa, com um custo-benefício bem melhor. Por quê? Além de toda a tecnologia, a embreagem deslizante e assistida, tem também aí muito mais potência. O Miguel imprimiu aqui para mim, ó. São 123 cavalos e 7.9 de torque, aí quase 8 de torque praticamente. E a moto tem um design bem diferenciado, é uma moto muito exclusiva, bem exótica. Tem gente que não gosta da frente, particularmente eu acho legal, eu acho um diferencial dessa moto. Se você olhar a estrutura dela, você vê que é uma moto muito encorpada. Ela é praticamente, Miguel, uma moto assim esportiva, só que naked, né? Porque ela tem uma pegada bem agressiva, né? Bem agressiva. Esse farol que é característico, né, da Street Triple, traz essa ideia. E é uma moto, ô Juninho, muito leve, cara. Moto de 166 quilos, cara, com 123 cavalos. Incrível. Das Naked, assim, que eu já tive a oportunidade, a experiência de pilotar, além de ser uma moto esportiva, também é muito confortável, cara. Eu tive a oportunidade lá em Ribeirão Preto de andar na geração anterior e essa é uma versão melhorada, muito melhorada. Sim. Então eu imagino como que deve ser boa também, né? Uma delícia. Fica tranquilo que em breve você vai andar nela. Aí, galera, se pá, vai rolar um teste aqui, um review completo dela. E aí sim, nós vamos poder fazer uma abordagem mais técnica e falar um pouquinho mais aí sobre as características dela, tá? Aqui eu tô mais mostrando partes de design para vocês terem um pouco de noção de como essa moto é. E eu garanto para vocês, quem tiver a oportunidade de ver pessoalmente, o endereço sempre passa aí no começo do vídeo para vocês estarem vendo. E galera, a moto é muito mais linda pessoalmente. E o bacana, cara, eu não sei vocês, mas eu sempre gosto de ter algo diferente, algo mais exclusivo. E você, com uma moto dessas em mãos, você pode ter certeza que você vai estar com algo muito exclusivo, muito diferenciado. E não é só beleza, né? Aqui você tem uma moto muito segura, com toda a tecnologia aí moderna, tudo que precisa ter numa moto atualmente. Ó, suspensão Ohlins, galera. Uma das melhores suspensões do mundo. Nós vamos ligar a moto aí no final para vocês escutarem um ronco. Coisa linda de ouvir. E ó, atualmente na loja ela tá custando R$ 60.490. É o que eu falei do custo-benefício. É uma das motos mais completas que tem na categoria. Hoje é o que eu falei, eu tava na Honda esses tempos atrás, nada contra a CB, eu já tive, gosto muito da moto. São características um pouco diferentes, mas de custo-benefício eu considero a Street Triple uma das melhores atualmente do mercado. Porque a CB, por exemplo, já está custando quase 60 mil. E aqui eu garanto para vocês que é muito mais moto. Tanto é que eu tô pensando aí,
já tô falando com o pessoal aqui da loja que eu quero comprar a nova versão quando chegar aí. Quero que seja a minha próxima moto de média para alta cilindrada. Ela é praticamente uma alta cilindrada já, né, cara? Sim. Pela potência que ela tem. Com certeza. E aí, vamos ligar a máquina? Bora, bora. Pode dar a partida? Pode, vamos escutar o ronco dessa nave aí. Lembrando que ela tá com escapamento original, tá, galera? Olha que coisa gostosa de ouvir. Nossa, se com o original já tá assim, cara. Eu não sei nem se eu trocaria o escapamento, pra te falar a verdade. Primeiro que eu vou evitar problema com a polícia que anda pegando no pé, né? E segundo que a moto com esse ronco original aí, ó, já tá legal pra caramba. E sendo sincero, não sei se eu trocaria o escape não, rapaziada, porque tá muito lindo esse som aí. Tá muito bacana de ouvir. E é isso. Agradecer ao Miguel aí por estar... Vamos mostrar o painel, acabei esquecendo, cara, ó. Que pecado não falar. Ó, a gente não vai explorar todas as funções do painel, porque tem coisa pra caramba. Painel muito parecido com o da Tiger 900, layout, né? Inclusive, o Miguel, ela tem, ela muda de cor, né? Conforme o ambiente, não tem esse sistema? Perfeito, é. O contraste, aqui ó, o celular tá te atrapalhando. Não, dá sim. Aqui, Juninho, a gente tem quatro estilos diferentes de apresentação do painel, tá? Então você tem a possibilidade de escolher aí o jeito que você quer ver ele. Além disso, a cor, tá? Muda a cor de alguns detalhes no painel. E aqui tá o contraste, ó, que você acabou de falar. Então aqui no automático, como a gente tá dentro da loja, não tem claridade, iluminação, vai ficar escuro, tá? No automático, saiu ali, ele reconhece a luminosidade e já clareia o painel. Ou você tem a opção também de selecionar, deixar ele sempre claro ou sempre escuro, manual. Isso aí. Aqui ele te mostra a próxima revisão, por quilometragem ou por tempo. Autonomia, trip 1, passou pro lado, tem o trip 2. Painel bem completo. E além disso, é claro, os modos de pilotagem. Aqui a gente tem o modo Road, o modo Estrada, o modo Sport, tá? Um modo... é o meu favorito. É, o meu também. Um modo que você vai ter uma entrega e uma resposta de aceleração mais rápida comparado com o modo Road. O modo Rain é o contrário, né? Ele deixa a moto mais mansa ali. Pessoal andar na chuva, né? É, pessoal andar na chuva. Pista molhada. O Rider você personaliza. E são esses. E aí, galera? Bem completão, né? Lindão. Tem muito lindão. Mais coisa que você for explorar. Mais. Questão de configurações é bem mais detalhe. Que não quero deixar o vídeo tão longo. Perfeito. E mas aí, obrigado, Miguel. Ô, imagina, pela... prazer, sempre uma honra estar contigo aqui, meu amigo. E da próxima vez você vem pra andar nela. Aí, galera, se der tudo certo, vai rolar um teste nessa nave aqui. Falar a verdade pra você, tô louco pra dar uma volta, né? Que essa é a parte mais legal, né, do motovlog, é você pegar as motos pra testar. E eu sou apaixonado, né, por moto, então não tem nenhum o que falar. E essa aqui, galera, como eu falei, eu andei no modelo anterior. Eu tenho certeza que essa aqui vai me agradar muito também. E você olha pra ela, cara, eu não vejo necessidade de trocar nada. A seta é linda, o farol é legal, é diferenciado. Juninho, e essa edição Carbon Black, a cor dela, cara, ficou incrível, né? Você vê o acabamento aqui, na Sim. roda também, né? Olha que diferenciada, galera. Diferenciada mesmo. Essa cor ficou linda demais. E você vê que... a balança, cara, uma coisa que eu acho muito legal, uhum. é você não ter aquela balança reta, seca, você fazer um desenho bacana. Olha só o design disso, né? Se não for pra ser monobraço, tem que ser assim pra minha balança, sabe? Já com desenho diferenciadinho, que valoriza muito o visual da moto, né? Mas é isso, rapaziada. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Lembrando, endereço, contato, a loja, passa tudo no começo aí pra vocês, pra quem quiser conhecer mais sobre a Street Triple. E tem outras motos, é claro, aqui. Da Triumph, várias motos para vocês aí estarem conhecendo. E eu tô devendo ainda, cara, um rolê na nova Tiger Explorer. Preciso fazer uma volta nela. 200, é. Poxa, preciso marcar uma hora aí para vir. Então é isso, rapaziada. Obrigado aí mais uma vez, Miguel. Tamo junto. Falou, Juninho. Um abraço.